A paz do Senhor Jesus, irmãos. O Senhor abençoe a todos. Só para quem tem menos de um ano aqui na igreja, ou dois anos, levanta sua mão. Levanta a mão, levanta a mão, principalmente. É, são bastante pessoas, são poucas, mas dos que estão aqui são bastante. O que, que acontece? Recentemente, é, nós passamos aqui uma instrução, uma orientação. Que foram. Eu vou falar só para que essas pessoas que talvez não saibam tudo. Houve. Denúncias, processos, houveram perseguições, prisões, apreensão de bens, bloqueio de bens, de pessoas que nem sequer frequentam a igreja, frequentaram, mas por causa de denúncias, não é? falaram e as pessoas foram prejudicadas. Inúmeras pessoas foram prejudicadas dezenas, centenas, centenas. Se não muito mais do que isso. E tudo isso foi como alvo é, a igreja, mas a pessoa do pastor. E nessa denúncia, é, a origem de toda essa denúncia foi dito que é trabalho escravo. Que as pessoas que vêm à igreja são aliciadas e elas são escravizadas. Chama-se trabalho análogo à escravidão. Embora, embora, foi até mostrado aqui não é, a decisão judicial de um juiz federal, dizendo que sequer houve uma, uma prova, sequer houve uma prova, de que as denúncias são verdadeiras, sequer houve um testemunho de qualquer uma pessoa, dos que lá estão nos ambientes relatados, que as pessoas disseram eu era escravo, porque a operação deflagrada por polícias, Polícia Federal, e tudo aquilo que aconteceu em imprensa, não houve uma de 100, 200, 300, 400, uma dessas pessoas que estão lá listadas, que essas pessoas disseram que, olha, eu sou escravo, não tenho meus direitos respeitados. Não houve uma pessoa. Então foi feito aquela audiência, o juiz federal, com as provas, com as evidências, e ainda mais com testemunhos, com relatos, com documentos, desde escritura, documentos bancários, extratos de conta, e toda essa sorte de coisa necessária. Ele baseou, ele fundamentou a decisão dele não em cima de depoimentos, do que disseram, do que ouvi falar. Não, ele baseou a sua decisão em cima de provas, evidências, fatos. Mas é um direito do, daquele que acusou recorrer. A um juiz mais graduado, né, Um juiz mais elevado, chamado de desembargadores, e foi o que foi feito. Daquela decisão, não contente com a decisão, não satisfeito com a derrota, o Ministério Público Federal recorreu a instâncias superiores. E, ne, e nesse recorreu, quando ele recorreu, acreditando, sem apresentar uma, não é duas não. Não é 50, não é 40, é uma prova diante de quatro juízes. Um era o presidente do tribunal, e mais três eram desembargadores, juízes mais graduados, mais elevados, entendeu? Gente mais capacitada. Ele não pôde falar nada a não ser palavras. E não apresentou nada de prova. De forma que os juízes não foram à imprensa. Isso, isso não saiu na imprensa, saiu, não? Saiu no rádio, na televisão, na internet, alguém viu alguma coisa? Aquele seu familiar que falou que o pastor é ladrão? Aqueles que são da igreja, que falou o pastor, que o pastor é ladrão? Eles te comentou isso aí ou não? Aquele ex, ex, como é triste falar ex, né? Ex-evangelista? Saíram de nós? Porque não era de nós. O apóstolo João chama de anticristo. Chama de anticristo. Não a ovelhinha. Porque a ovelhinha, gente, ela não fala mal de ninguém. Ela não dá coisa em ninguém porque ela não é bode, não sai dando chifrado. Ela é ovelhinha, ela se perde no pecado, se perde no abismo, se perde na lama, se perde na desgraça. O bodão, não. O anticristo, não. Ele é anticristo. Sai de nós porque não era de nós. Se fosse de nós, estariam um conosco. Esses também não noticiaram. Porque não é interesse da serpente. Tampouco de pessoas de boa índole. Dizer para ti que elas estavam erradas. Elas macular uma conduta moral que elas não têm. Não é interessante difamar-se a si mesmo. Então, para não prorrogar, eu não vou falar. Se você quer que eu fale a decisão, você vai esperar, porque nós temos um vídeo aqui e vamos mostrar em um minuto da decisão dos desembargadores. E o que é que eles disseram para tomar essa decisão? E você vai ver primeiro sete minutos. Ai, que cansa, das mesmas coisas ditas de diversas formas, que não leva a nada. Criticando a pessoa do pastor. Porque o alvo, irmão, não é. Não, é ferir o pastor da igreja. Para que não haja discipulado da fé. Para que não haja continuação do reino de Deus, edificação, o alvo é esse. O próprio Senhor Jesus disse: ferirei o pastor e as ovelhas se dispersarão. Não é ferirei as ovelhas. Então foi isso que aconteceu. Perdão, é que eu não estou acostumado com focinheiro até o dia de hoje. Não, não é um mal, é, uma, é um comportamento necessário, mas eu tenho dificuldade de me acostumar. Então, é, acho que a maioria também tem dificuldade de se acostumar, não é? Mas é necessário, viu gente? É necessário. Cuidados, prudência e caldo de galinha demais, nunca fez mal para ninguém. Né? Então o que acontece? A gente vai mostrar agora, e você é muito curto o trecho, é 13 minutos. 13, 14 minutos, em que você vai ver o juiz falando. Chega uma hora que você fala, pô, isso é sátiro, isso é cômico. O juiz está até fazendo uma quase que ironia, porque de fato chega a ser, o juiz falou, gente, não tem cabimento. Chega uma hora que o juiz fala, os juízes, desembargadores. Pessoal, vocês da Polícia Federal parece que não tem nada para fazer, fica perseguindo esse povo. Esse pessoal quer ser o dono da verdade, o rei da realidade. Olha só, esse pessoal do Ministério Público e da Polícia Federal, vocês querem ser o dono da realidade. O que vocês falam? A gente o juiz aqui tem que aceitar para julgar as pessoas, é isso? Ele falou não. O que vocês estão falando não é realidade. Não é verdade. Ora, o que não é realidade, não é verdade, é o quê? Então, aí não sou eu que estou falando. Vocês querem ser o rei da realidade, da verdade, do fato. Vocês não são o rei da verdade. Eu digo que o que vocês fizeram é mentira. Eu não aceito o que vocês disseram contra esse povo. Não é verdade. Isso eu tô falando aqui antecipadamente, para quando for mostrado no vídeo, é você evidenciar. Isso contribui, gente. Mas contribui para quê? Porque o Senhor Jesus disse: bem-aventurados sois vós, quando forem perseguidos, caluniados, difamados, quando falarem mal de vós, porque assim sempre foi. Fizeram aos profetas que foram antes de vós, fazem a mim, disse Jesus, você espera que para você não vai fazer. Então eu quero dizer para você que todo cristão tem na sua vida um Judas. Você que está sentado, é, é. Um tá sentado aí, Tem um Alexandre latueiro, você que está sentado aí, tem um diótrefes na sua vida, na sua família, na sua vizinhança, na sua comunhão na igreja. Tem um Barrabás que escolhe ele ao invés de você? Tem! Todo é eu que tenho Judas, não, todo mundo tem, viu? Todo mundo tem uma unha encravada, é ou não é? Ou uma hemorroida. É ou não é? Quem não tem uma coisa tem outra, né? assim que funciona? Todo mundo tem! Mas também todos nós temos um apóstolo Pedro, um apóstolo Paulo pregando. Amém? Amém. Nesse caso é o pastor da igreja. Amém ou não? Que também é perseguida, é caluniada, é rejeitada, é desprezada. São feitas denúncias falsas. E fica sendo crucificado pelo que não fez. Então você teve um Judas, um traidor na sua vida? Você teve um Diótrefes? Mas tem um Onésimo também. É ou não é? Tem um que negou Jesus três vezes, mas tem um também que confessou três vezes. Que é o caso do pastor. Você também tem um apóstolo Paulo na sua vida. Não um reencarnado. Alguém que sei de meus imitadores, ele disse. Como eu sou de Jesus. Então você tem quem imitar. Você pode escolher imitar Judas. Ou você pode escolher imitar um apóstolo Paulo. Você pode escolher imitar. A doutrina da fé que é a segunda a piedade ou a moralidade da lei do Monte Sinai. Você escolhe quem você imita. Você escolhe se você imita os que padecem e chora com os que choram, ou se você imita os incrédulos, duvidosos, que condenam com os que condenam. Porque graças a Deus, a oração daqueles que clamam e o jejum e a súplica e a humilhação e a mudança de comportamento e de conduta, Deus, por sua graça, iluminou a mente desses juízes. Para que de formas unânime. Foram todos os juízes, não foi um só não. É uma equipe de juízes que julgam e os juízes têm números auxiliares que averiguam a veracidade das coisas para subsidiar, para dar para eles um amparo, para eles tomarem suas decisões baseadas na verdade. Todos foram unânimes. O segundo juiz vai dizer, eu faço um coro ao voto do relator. Eu, eu, eu falo a mesma voz, o mesmo conteúdo. Tem um momento que o juiz fala assim, mas nós vamos condenar eles, ué, porque eles são evangélicos protestantes. Você já sabe de onde o juiz não é, não é mesmo, ué? O juiz federal falou assim: se nós for condenar o evangélico protestante, porque ele faz um trabalho voluntário. Que trabalho é uma coisa, emprego é outra. Quantas vocês, mulher, já não ajudaram uma vizinha, uma amiga que ganhou um bebê, que ganhou uma criança, e não está em condição de se de ir no banheiro sozinha, tadinha? Você vai lá, você lava, você passa, você cozinha, Eu fiz a comida do seu marido, fiz a comida dos seu filho, já lavei a roupa das crianças, já mandei para escola, aquele homem vai chegar, tá tudo pronto, você não precisa fazer nada, já limpei a casa. Eu é não é? Isso não é um trabalho? Mas não é um emprego? E o juiz fala, emprego não é trabalho. Se a pessoa que tá filmando aqui, ó, esse senhor aí, de mais de 60 anos ele está filmando, isso não é um trabalho, um emprego remunerado, é um trabalho voluntário. Porque os que seguem a Jesus Cristo, pecadores, arrependidos, eles dizem assim, eu quero ter um espírito, tá lá no Salmo 51, espírito voluntário, dedicado. Quanta gente era cheia do Espírito Santo, perde o Espírito Voluntário, perdeu o Espírito Santo, você vê na hora, deixou de servir, ah, porque fui perseguido, fui caluniado, se você não quer ser perseguido, se você não quer problema, não volte mais a esta igreja, se você não quer ninguém te enchendo as paciências, falando que você é uma galinha, você é um viado, você é um bandido, você é um ladrão, você é um trouxa, você é enganado, você é burro, não venha mais a esta igreja. Procure tantas outras que falam de Jesus. Se você não quer levar o rótulo de burro, de trouxa, não venha mais a esta igreja. Disse Jesus, se chamaram a mim, disse Jesus, de Beuzebu. Você espera que chamam você do quê? De rei da Inglaterra? Vou chamar de Beuzebuzinho. Ah, tá escrito. Então, uma das coisas que o cristão mais não suporta na vida deveria ser o pecado. A iniquidade, a injustiça. Abandonar de servir a obra. Tornar-se alguns obreiros fraudulento. A igreja é lugar de fazer carreira, irmãos. Paulo falou: a carreira, eu vou cumprir a carreira que me está? Aqui o indivíduo faz carreira para seguir a cruz de Cristo. Mas faz carreira de criminoso também, aqui dentro. Aqui é comunidade de formar criminosos. Ah, oh, que escândalo é esse? Escândalo? Aqui o sujeito aprende a roubar, a aliciar irmãos, fazer negócio e não pagar. Entra ali na igreja. Oh, eu sou de irmão, eu sou de Jesus. Me dá 100 real, me dá mil, me dá 500. Por isso que nós falamos, não dá nada para ninguém. Quer contribuir? O IPTU desse prédio tá atrasado, faz um ano. Cadê o Luizinho? Mostra ele aí. Ele é tão baixinho que ele se esconde na multidão. Cadê o nosso Zaqueuzinho? Vem cá, Zaqueuzinho. Olha, olha a cabeça branca. Fica ali, por gentileza, olha lá. Olha. Glória a Deus. É o que tinha que Deus escolheu, hoje. Nós falamos, Senhor, manda um homem forte, jovem, alto e bonito. É isso aí, ó. Porque Deus escolhe as coisas que não são. É baixinho. Mas quem é o feio? O é bonito lhe parece, né? Não é altão, mas é temente a Deus. Então, quando você quiser contribuir, olha ali, ó. Esse jovem tá na eternidade, né? Essa carcaça aí, o interior tá renovado, gente. Aquele é te olha o interior. Não olha a carcaça, não. Não é verdade, meu filho? Deus abençoe. Quando você quiser contribuir, levante a mão aí. Esse senhor. Tá bom? E o outro senhor chamado Roberto. Cadê ele? Cadê o Beto? Vem cá, vem cá. Olha, vai, fique do lado lá. Nós só trabalhamos com... Não é dinossauro, não. É com os antigos. Vai lá. Vai meu amigo. Tenha bondade, que não pode tocar na mão do senhor aqui. Olha aí. Esses senhores. Oh, irmão, eu quero dar uma oferta na igreja. Não procura eu, não. Se não for aqui, são esses dois senhores aí. Os cabeça branca, que a gente brinca com eles de forma carinhosa, viu gente? São homens dignos, tementes a Deus, que têm, por amor a Jesus Cristo, sido envergonhados diariamente. Essa semana ele recebeu uma notificação que precisa pagar o IPTU do prédio, não é isso? Não é muito, pouco, mas não tem, que é 960 reais. Então pode, pode ir, irmão, só diz. obrigado, Deus abençoe vocês dois aí. Então, quando você quiser, porque igreja é lugar de fazer carreira. Igreja é lugar do camarada, pega uma moça aqui, uma, uma moça ali, uma solteira, uma viúva, uma casada, engravida, um aqui, dá um pé na bunda, volta, quero Jesus, irmão. Quando volta, pega outra. Igreja é lugar de fazer carreira de crime. Quando o pastor falou, não acredite em todo mundo que está na igreja, onde tem trigo, tem joio, onde tem ovelha, tem bode. Onde tem virgem prudente? Tem virgem imprudente. Não acredite, vocês já não ouviram isso? E vão continuar ouvindo. Porque essas são as palavras de Jesus. Mas também é lugar de fazer a carreira da salvação. Amém, gente? Se você veio aqui para ser salvo, não volte mais. Ué, mas igreja não é lugar de salvação? Claro que é. Mas antes de alcançar o fim da nossa fé, a salvação da alma, você tem que aprender a servir a Deus. Em meio às suas misérias, seus pecados, suas mazelas. Confessando suas lutas, sendo sincero, e não abandonando o que Deus te deu para fazer. Deus não terá piedade de quem o rejeita. Disse Jesus, quem lança a mão do arado e olha para trás, não é apto para o reino dos céus. O Senhor ainda está em tempo de se compadecer de você, homem e mulher, mas você tem que reconsiderar o seu caminho e mudar a sua atitude. Quando eu vim para a igreja, eu não queria pegar um microfone. Eu não queria sequer dar a paz para ninguém. Eu queria entrar quietinho e sair calado. Eu só queria ouvir a pregação, levantar as mãos, chorar um pouco, ir para casa, ó, colocar minha ofertinha, comer uma coxinha que daqui a pouco vocês vão comer ali. É, né? Daqui a pouco vocês vão ajudar e ir embora. Eu não queria problema. Então não vem à igreja. Você que não quer problema, fique em casa. Hashtag fique em casa. Então a partir dessa semana não vai haver culto. Porém, no domingo que vem, aos que precisam de atendimento, a igreja vai estar aberta. Não haverá culto, não haverá louvores, não haverá cerimônia religiosa, como eles chamam de missa, não é? Não haverá nada disso. Você que precisa de um conselho, de uma orientação. Ah, eu vou lá para ver os irmãos. Fique em casa. Hashtag fique em casa. Eu vou lá para ser discipulado, ensinado. Não vou encher linguiça. Vou lá. Vai estar o telefone disponível. Você manda a sua mensagem, liga. Aí o irmão vai te responder, pode vir, que horário você vai vir, para não vir todos no mesmo horário. Vai ter umas cadeiras aqui para ajudar, discipular, disciplinar, ensinar, orientar, consolar, enfim, atender os irmãos, dar atendimento. A igreja vai estar aberta domingo? Não, vai estar aberta para atendimento. Amém, gente? Você, senhora, que precisa suportar esse marido que te a paciência e não sabe como, venha. <laughs> vai vir todas as mulheres da igreja. O marido, é uma benção. Você precisa aguentar essa mulher que é uma benção que Deus colocou na sua vida venha também para ser atendido por quem? e você mantém contato com a pessoa e marca com ela e vem Amém gente O horário vai ser o mesmo vai ser das nove às duas horas não vai passar disso duas horas tem que fechar porque é uma determinação que existe tá bom então vamos colocar o vídeo agora eu falei demais falei que era um minuto né um dia para Deus é mil anos não termina acontecendo essas coisas esse vídeo não é editado ah, colocar só as partes que convinha não colocou tudo é porque o juiz antes de ele dar o parecer dele ele senta lá no consultório dele no escritório dele ele senta lá no local dele e ele analisa tudo ele lê tudo ele, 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 ele pede aos assistentes dele para subsidiar ele procurar mais coisas e junta tudo para basear o julgamento dele em cima de fatos porque não é não é desprezando os juízes de vara inferior porque ele já é um juiz mais elevado, ele precisa ter um tratamento mais apurado. E foi o que aconteceu. E quando se originou o processo, o processo de tudo se originou na denúncia de trabalho escravo. Isso é um processo, que se chama ação civil pública, cuja multa inicial era para ser 100 milhões e deixaram por 50 milhões, né? Não tem 900 para pagar o IPTU, 50 milhões. Começou com 100 milhões, aí com a conversa, foi para começou com 100, foi para 50 milhões. Caso condenado fosse. Desse, imagina que isso é uma árvore desse processo originou-se o processo criminal. Porque o processo civil é uma coisa, e o criminal é outro, e, e tem outras instâncias também, outras esferas. Então, a base de tudo desse criminal é que existe trabalho escravo. Ora, o Ministério do Trabalho, os juízes, a perícia e também agora os desembargadores evidenciaram por um lastro de provas que não existe trabalho? Então a gente vai orar para que aquele processo lá, cujos alguns estão foragidos e outros foram presos, aquele processo também seja julgado. Que o juiz lá precisa julgar. E ele vai julgar. E já foi evidenciado por outros desembargadores, outros juízes, que não há trabalho escravo. Entenderam aí, gente? Então, muito em breve, vai se ouvir uma notícia. Que essa notícia seja boa. O Espírito Santo tem mandado revelações, visões, porque Deus é vivo. E acontecerá, diz Deus, que nos últimos dias derramarei do meu espírito. Hoje o espírito está sendo arrancado. Poucas pessoas têm o Espírito Santo. As pessoas têm fé, conhecimento, discernimento, sabedoria, entendimento, oram. Ensinam, discipulam, disciplina, sabem discernir o certo e o errado, mas não tem o Espírito Santo. Não tem o dom do Espírito Santo. Quem tem o um dom do Espírito Santo, vai lá no Salmo 15. Eu não vou nem te falar do Novo Testamento, não vai agora, não, vai na sua casa. Vai lá no Salmo 1. Lá no Salmo 22 do sofrimento de Jesus, vai Isaías 53, vai ouvir as pregações que o pastor tem feito. Você vai saber quem tem o dom do Espírito Santo. Aqueles que obedecem, aqueles que seguem, que carregam a sua cruz, que choram, que planteiam. Por que, que nós trouxemos vídeo? Porque da outra vez, lamentavelmente, enquanto apresentado eram as evidências, infelizmente, gente, isso não é. Criar tristeza e ódio no coração de ninguém. Algumas pessoas diziam: Ah, será que é isso mesmo que o irmão está lendo? Será que isso aí é verdade? Então não há credibilidade. Então você vai ver o juiz isso falando, e você vai poder fazer a opção certa, Senhor. Acelera o tempo, Jesus, para que isso ocorra logo. Para a gente ter pastor, para a gente ter irmãos, poder falar da palavra do Senhor abertamente. E vocês não sabem. É, a gente não fala por causa dos lobinhos que estão aí no meio aí. Aqueles que fazem carreira dentro da igreja, sabe? Tem cada pessoa que faz uma carreira. Eu vou te falar, viu? Já está pós-graduado aqui dentro. Pós-graduado. Já está chegando no mestrado. Existe grupo de pessoas ouvindo a palavra em tudo que é canto. Em todos os cantos. Tem pessoas anunciando o Evangelho. Tem um grupo de irmãos e novas irmãs. Pessoas que nem ouviam a palavra, sequer crentes ou evangélicos eram. Pessoas ouvindo em todos os cantos do Brasil. E qual é a nossa maior dificuldade hoje? Vamos ver se alguém sabe aí. Hã? Que dinheiro, rapaz? Nós faz obra de Deus com dinheiro. A seara é grande. Poucos são ceifeiros. A carreira do banco da faculdade Carreira militar, carreira financeira, carreira de trabalho, a carreira da vida é muito melhor do que o nexo a si mesmo e carrega a cruz. Para mim, não. Minha paixão é a cruz. Porque é nela que eu crucifico a minha carne com minhas concupiscências. A sua paixão, o seu desejo, sua vontade também tem que ser a cruz. É óbvio que Jesus vai mudar a sua vida. Ele vai atender suas orações, vai abrir as portas, vai te ajudar. Mas ele quer muito mais do que isso. Você que é jovem, homem e mulher. no exército diz: "Jovem, o exército brasileiro precisa de você. Aliste-se." Você que é desembaraçado, homem e mulher, e deseja seguir o Senhor sem distração nenhuma. Ore: "Fala, Senhor, eu quero ser um desses." Amém, meu jovem. Amém? Eu quero ser discipulado para ir e fazer discípulos para Ti. A igreja precisa muito disso. Você é ancião, cabeça branca, senhora, você é um instrumento de Deus para poder, com os lamúrias, tristezas, desgraças, infortúnios, pesares e ruínas que você teve na sua vida, usar isso para dizer para as pessoas novas, em Cristo Jesus, não com a sua experiência carnal. Olha, jovem, Jesus é assim. Calma, moça, homem é assim mesmo, eles são folgados. Mas olha o que, que o Senhor Jesus disse, calma moço, mulher é assim mesmo, ela é inexperiente. Olha o que, que o Senhor Jesus disse, ser conselheira, porque quem tem o dom do Espírito Santo, tem o atributo do conselho na sua vida. Eu já andei por esse caminho que você está andando, eu quebrei a cara minha filha, eu também fui valente, aqui se faz, aqui se paga, eu sou crente, mas não sou trouxa, eu também fui assim, eu fui do forró bodó, eu vou dançar baiana, eu também fui disso. Mas isso não leva a nada. Jesus falou: aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Então você, não importa a sua idade, não importa nada, importa se você quer a cruz. Amém? Então a gente vai passar agora isso, você vai ouvir, eu peço a Deus que me feche os lábios para mim ficar em silêncio. Mas é algo maravilhoso. Você que ora, você que chora, você que busca, você que intercede, você vai ver essa decisão e vai poder dizer obrigado, Senhor. Porque o teu espírito está agindo. Se a decisão fosse outra, glória a Deus também daríamos. Quer vivamos, quer morramos, somos do Senhor. A igreja, é lugar de pais virem e abandonarem os seus filhos, irem para o mundo. Fazerem carreira de adoção. Ele joga o filho para os outros. Adotarem. Mas a igreja também é lugar de pais virem e aprenderem a educar os seus filhos para que se tornem discípulos do Senhor para poder educar outros a seguir o caminho da cruz. Aqui está cheio de pessoas que têm compromisso e que não têm compromisso. Que você seja, se você não teve compromisso até hoje, passe a ter. Deseje ser discípulo para fazer discípulo. Quando sair de sua casa, você fala: Senhor, eu estou indo cultuar. Eu estou indo fazer minha petição, eu estou indo pedir ajuda, socorro, sei lá o que você precisa, mas antes de tudo, eu estou indo aprender a ser discípulo de Jesus Cristo. Amém? Senhor, nós queremos ouvir esse vídeo, Pai, e vê-lo. E não queremos acumular ódio, ira, sentimentos que não estão em Ti, Senhor Jesus. Peço que a Tua misericórdia e graça, o poder do Espírito Santo, abra os olhos daquele Senhor. Que lamuriaram, lamentaram, alguns até blasfemaram, fizeram carreira para maldade, sim, Senhor, mas se arrependidos se tornarem dos seus males, reconsiderarem e deixarem a impiedade, podem em ti alcançar misericórdia. Em nome de Jesus, que esta alegria se estenda a todos aqueles que têm boa índole, bom desejo e que desejem ver teu servo, teus filhos, anunciando a sua palavra, Senhor. Em nome de Jesus. Geralmente, as vias normais é o juiz estar sentado, com toga, num ambiente, não é? Num tribunal. E ali está o promotor, advogado, e por aí vai. Mas em razão da pandemia, o julgamento ele é virtual. Um juiz está num canto, a juíza está em outro canto, o juiz presidente está em outro canto, o relator, juiz está. São todos juízes ali. E a pessoa que insiste em fazer a denúncia insiste em condenar, insiste a criar crime onde não tem, que se chama Ministério Público Federal, que vai, graças a Deus, tomar uma palavra do juiz. Eles que insistem nisso também estão de forma virtual. O que você achar, nossa, é diferente, a gente vê na televisão de um jeito, é, mas é em razão da pandemia eles estão fazendo assim. Graças a Deus por isso. Então, isso que a gente está vendo, essa senhora, ela é representante do Ministério Público, que não aceitou, pode deixar desligado mesmo, a decisão dos primeiros juízes. Então eles recorrem, recorreram da decisão, dizendo que a decisão não está certa. Ela começa dizendo, o colega, o juiz não entendeu, o juiz não entendeu, ó, oh, o juiz não entendeu, lógico que o juiz entendeu, quem não entendeu foi ela. Aí, e pede aos outros juízes que façam reforma, reformar a decisão do juiz anterior, coisas que eles não fizeram. Porque eles disseram, vocês do Ministério Público, vocês da Polícia Federal, vocês querem ser o rei da verdade? Quer dizer, a outra pessoa não pode nem falar. E é interessantíssimo que ele diz assim: vocês não apresentaram uma pessoa aqui que diz que está sendo escravizado. Não há uma prova disso aqui. Então são só palavras, só calúnias, não há evidência nenhuma, porque não existe mesmo. Amém? Então isso é muito bom, porque a gente vê a graça do Senhor Jesus trabalhando pela verdade. Né? O trabalho. Isso aqui é o trabalho deles, gente. Não é se o trabalho é certo ou errado, é o conteúdo que está errado. O trabalho deles é acusar, o trabalho do juiz é nos absorver. Glória a Deus. Excelentíssimo relator, excelentíssimos magistrados presentes. Esse processo é um daqueles casos em que a gente fica com um pouco de... Receio de ferir sensibilidades. Não estou falando que é o caso de Vossas Excelências, mas porque assuntos como religião, política e futebol sempre costumam acirrar os ânimos. E nós temos aqui um caso que envolve uma entidade religiosa, mas que felizmente o nosso processo, o processo do Ministério Público, não tem nenhuma relação com a religião. Somente com o direito do trabalho. Então, não importa quais as atividades envolvidas pelos réus, o que importa é que o direito do trabalho foi violado e o Ministério Público entende que tem que ser corrigida essa situação. É, infelizmente, a sentença de primeiro grau parece não ter é, é, pensado dessa forma e se apegou muito à questão da vontade dos trabalhadores. E da liberdade religiosa. Opa, ela está cerceando, de certa forma, pelo parecer do juiz, que os trabalhadores não podem ter vontade e nem liberdade religiosa. A isso dá-se o nome de escravidão. A liberdade de servir, de ser útil, de ajudar alguém, de ser produtivo, de ser voluntário ou algo semelhante, que eles vão usar a palavra voluntário. Estou usando a palavra que eles usaram. A isso deu-se o nome de um equívoco, de um engano. E o juiz vai falar: não foi equívoco, não foi engano. Eles são voluntários. E mais: eles são evangélicos e protestantes. A maioria da população brasileira, ele vai dizer, tudo indica tornar-se evangélica protestante. Ora, se assim for, vai ter que prender a nação inteira. Se ninguém pode mais ajudar ninguém, e são palavras do juiz que você vai ouvir agora, tá bom? Excelentíssimo relator, excelentíssimos magistrados presentes, esse processo é um daqueles casos. Em que a gente fica com um pouco de receio de ferir sensibilidades. Não estou falando que é o caso de Vossas Excelências, mas porque assuntos como religião, política e futebol sempre costumam acirrar os ânimos. E nós temos aqui um caso que envolve uma entidade religiosa, mas que felizmente o nosso processo, o processo do Ministério Público, não tem. Nenhuma relação com a religião, somente com o direito do trabalho. Então não importa quais as atividades desenvolvidas pelos réus, o que importa é que o direito do trabalho foi violado e o Ministério Público entende que tem que ser corrigida essa situação. Olha só que situação interessantíssima. É. Quando, quando Satanás em Mateus quatro, 4, Lucas quatro, 4, todos vocês em maior parte sabe, foi tentar Jesus? Jesus falou a verdade para ele, não foi? foi não foi. Que a nossa defesa é a palavra, né? Ela é escudo, ela é um para. O diabo foi embora, gente. O diabo recorreu da primeira sentença de Jesus. Foi, não foi. O diabo recorreu, recorreu, não recorreu. E o diabo recorreu bem. Não dá para ir por aqui pela fome, pela necessidade. Que assim que o diabo faz com a gente, ele vê a sua tentação, sua carnalidade, seus desejos, suas concupiscências. Ou necessidades humanas, como a de Jesus, que era de comer, de alimento. Quando não vai por um canto, o diabo tenta. O Satanás tenta, a serpente tenta por outro canto, e foi tentar Jesus. Jesus também, de novo, disse que você está errado, Satanás. Mas o diabo não se deu por satisfeito de que ele estava errado. O diabo foi tentar por outro caminho até que acabou de recorrer o direito do Satanás. Não tinha mais direito nenhum para recorrer da sentença que Jesus deu, e Jesus falou: Vai-te, Satanás! E é o que está acontecendo. Jesus também vai dizer daqui a uns dias: Vai-te, Satanás, em nome de Jesus. A nosso respeito. Vocês estão percebendo? É a mesma situação expressa por um acusador. É a mesma situação análoga. É a mesma analogia. Lá o diabo veio na, na fisionomia dele em Jesus Cristo, para Jesus Cristo. Agora o diabo vem. De uma outra forma, o acusador vem de outra forma, acusando daquilo que não existe. E ele recorre, porque ela está aqui recorrendo o que foi dito anteriormente, porque ela não aceitou. Entenderam? É a mesma situação. Comparando, diz a palavra, coisas espirituais com coisas? Ah, mas tudo tem que comparar na Bíblia, vai comparar o que, no Alcorão? A nossa regra é a fé, continue. É, infelizmente, a sentença de primeiro grau parece não ter é, é, pensado dessa forma. E se apegou muito à questão da vontade dos trabalhadores e da liberdade religiosa. Mas não é isso que. não é a vontade dos trabalhadores que nós temos que tratar aqui. Porque o que a gente nota nos autos é que esses trabalhadores estão na mesma situação que vossas excelências já examinaram inúmeras vezes, que são aquelas situações em que o trabalhador rural é aliciado com propostas fabulosas, com falsas promessas para ir trabalhar numa fazenda, chega lá e não encontra aquela situação que ele imaginava, que foi dito a ele que estaria que ocorreria, né? Aqui é a mesma coisa. Não importa se é, é, foi a forma de aliciamento, né? O aliciamento pode ser feito de várias maneiras. Mas uma coisa é sempre constante no aliciamento, que é a, o fato de ter uma falsa promessa. Opa! Uma falsa promessa. No Evangelho diz: e esta é a promessa que Ele nos fez, a vida? Ninguém está indo trabalhar em algum lugar aí que as pessoas se organizaram e criaram os ambientes dela. Ninguém está prometendo paraíso na terra, não. Para quem teme a Jesus Cristo, tem compromisso com Deus, esse mundo é o um inferno. Eu aprecio a natureza, calma, eu aprecio o mar, a praia. Eu aprecio as coisas criadas por Deus. Mas a sociedade, o mundo, para quem busca Jesus, o mundo é o um inferno. E a gente não vê a hora de sair desse? Inferno. Desse mundo, desse abismo, para quem gosta do mundo, isso aqui é o céu, minha filha. Quanto pior, melhor. Mas nós não somos do mundo. Então nós temos que sair logo desse mundo. Mas é com a vinda de Jesus Cristo. Amém? Então, além de recorrer o inimigo das nossas almas, ele quer desdizer dizer que Jesus está errado. No caso, ele está querendo dizer que a verdade evidenciada pelos juízes também estava errada. Mas espera só que já já vem a resposta do juiz. Sempre existe uma falsa promessa que vai ser feita para que alguém saia da sua cidade, vá para outra, nessa outra ele vai ficar isolado da família, vai ficar distante do seu local de origem e vai ficar mais vulnerável a sofrer, é, é, a, a se submeter a condições de trabalho mais degradantes. Então a situação é exatamente a mesma. Os trabalhadores acreditavam que estavam indo para uma comunidade onde tudo seria de todos? Sim, eles acreditavam. E os trabalhadores rurais também acreditam quando o gato chega para ele e diz que ele vai ter alojamento limpo, alojamento confortável. Ele também acredita nas promessas. Né? Mas isso porque. Mentir a falsa promessa faz parte do aliciamento. E se eu declaro a minha vontade em cima de uma promessa que não é verdadeira, essa vontade está viciada. Mas a gente nunca perguntou para o trabalhador que é aliciado, o trabalhador rural que vai para a fazenda e fica em condição análoga à escrava. Dá uma pausa aí. Não é verdade. Quando os policiais federais chegaram lá com as metralhadoras desse tamanho que não cabe do lado do homem. Eles perguntaram para cada pessoa: foi ou não foi? Você que era morador do ambiente, com a sua família. Estava abandonado sua família lá, não, né? Escravizado. Eles perguntaram: quem é aqui quer ir embora? Nós vamos dar salário desemprego. Porque o é um, um Ministério do Trabalho tem um braço que, se a pessoa foi escravizada, ele dão quatro, cinco meses no sei, de seguro desemprego. Quem aqui quer embora? Quem aqui quer largar essa escravidão? E as crianças precisavam ir para a escola. Falou, não, não tem ninguém que embora, não. As crianças precisam ir para a escola. Ué, mas vocês não são escravos? Não. Então, isso não foi perguntado para os trabalhadores. que lá não são trabalhadores, são proprietários. Não tem ninguém trabalhando para a igreja. Estão um pouco aqui. Tem alguém trabalhando para a igreja aqui? Se tem aí, meu filho, você está enganado. Sai dessa pessoa que mandou você trabalhar para a igreja, viu? Aqui não tem ninguém trabalhando para a igreja. A igreja não tem atividade remunerada, não. Se quer os que contribuem aqui, nada além de voluntários, eles são. Então isso não é verdade. Só que o juiz já sabe, gente. O juiz ouve porque ele tem que ouvir. Nem que for, desculpe, uma mentira, um engano, um equívoco, um falso entendimento. A obrigação do juiz é ouvir. Então o que, que ele está fazendo? Ele está lá assim sentado. tá? Você acha que nós não sabemos de nada, né? Ela falando, o juiz, você acha que você não sabe de nada. Você acha que nós estamos aqui acreditando porque você é o rei da realidade, da verdade. O juiz está ouvindo, porque o trabalho dele é ouvir. Daqui a pouco ele vai dar o veredito da verdade. Análogo a escravo, se ele quis ir para lá. E o fato dele ter querido ir não muda o fato dele ter trabalhado em condições análogas a escravo. Né? Então, a vontade aqui é irrelevante. E eu queria chamar a atenção para isso, que os trabalhadores, trabalhadores, dos depoimentos todos que constam nos autos, só um, o senhor Devanir, que está citado na sentença, é que vai dizer que encontrou a comunidade que ele esperava. Ele foi para lá, trabalhou do jeito que quis, não deu nenhum dinheiro para ninguém, simplesmente dividiam entre eles, segundo a versão dele, e ele ainda sobrava meio salário mínimo para ele. Porque os outros não. Os outros todos vão trabalhar. Todos, inclusive os que a, a, são citados na sentença, eles vão trabalhar e vão receber somente roupa, sapato, remédio, medicamento. Receber, porque eles não têm dinheiro para comprar nem uma aspirina, nem um chinelo, né? Eles vão trabalhar lá durante vários anos e receber somente isso. É, então. Está claro que esse lugar idílico, essa comunidade que se pensava construir, ela não foi construída. E essa comunidade, quando a gente pensa em uma comunidade assim, a gente pensa numa fazenda que as pessoas estão produzindo juntas, e isso é muito interessante. Mas tem comunidade funcionando no restaurante Circuito das Águas, porque lá trabalharam o senhor. Pedro Alves de Moura e o seu Paulo Roberto Teixeira. Ao Eles como voluntários. Ao lado deles estava o Silvio César Tito Galvão, como empregado. É possível isso? Trabalho voluntário em restaurante? É um garçom que é voluntário e um outro garçom que trabalha como, é, é, como empregado? Isso é inadmissível do ponto de vista... Trabalhista. A empresa, as empresas, não, os réus alegaram que haveria o trabalho voluntário. Então, a prestação de serviço está aí, está dada, está provada, está tá admitida. Mas eles não provaram que esse garçom estava trabalhando voluntário. E... Uma pausa aí, por favor. Eu fui procurado por um irmão ali agora. Esse mal não cessa de fazer carreira dentro da igreja, viu, gente? Alguns são equívocos e outros são. Intencionais. O irmão falou: Irmão, me ligaram para mim e me pediram um bolo, salgados e não sei o que, não sei o que, para fazer uma festa de aniversário, casamento, não sei. Eu falei, é uma relação de trabalho. Você falou com alguém da igreja, você combinou com ela, me paga que eu te dou o bolo. Me paga que eu te dou. Foi então, a pessoa falou que ia pagar e não pagou. Eu falei, é, simples, não dá o bolo para ela. O que começou errado vai terminar certo? não dá. Mas ela te ligou avisando: ó, oh, não tenho condições, eu vou pagar semana que vem. E se você se sujeitou, porque você tem condições a é isso, tudo bem. Se não, não faz negócio. E aí? Não, eu estou ligando, faz uma semana, não atendo o telefone, não recebe mensagem, mas recebeu o bolo, recebeu o salgado, recebeu o refrigerante. Falei, mas meu irmão, você você não está cansado de ouvir, não faz negócio com quem é da igreja. Se fizer, faz certo. Combinou o certo. Ele não fez o certo? Paciência, pelo menos. Você deve dizer. É uma relação de trabalho. Esse irmão que foi prejudicado, ele pode processar o indivíduo? Pode, é questão dele. É ou não é? Embora não é isso a nossa conduta. Nós não vamos a juízo perante os infiéis. Mas se ele processasse, seria devido, correto? O que ele não pode dizer? Eu processo a igreja junto. Tipo o que aconteceu. Se as pessoas foram trabalhar em ambientes de pessoas que frequentaram, que conheceram a fé... E quando tiveram suas demandas jurídicas, processaram a igreja. Vocês estão conseguindo entender ou não? É a mesma coisa. Aconteceu agora ali, esse mal não cessa. Quer vender um carro para algum irmão? Chame um outro e fala: "Mano, tô vendendo um carro para esse aqui, ó". Você, você entende de mecânico? Não. Você entende de manutenção também não. Então vá a um mecânico, peça para ele avaliar. Quando o mecânico avaliar, o mecânico vai dar lá o parecer dele, você diz: "Ah, Compro ou não compro. Acerte a condição com ele, faz um documentinho e acabou. Porque se você comprar o um carro queimar o um motor amanhã, daqui um ano, você não pode dizer, o irmão da igreja, de a da igreja. Aquele irmão me vendeu. Às vezes nem a pessoa que vendeu sabe que o carro está tá com problema. Eu mesmo não entendo nada de mecânica. Só aquelas curiosidades básicas. Então, às vezes, a pessoa não tinha intenção de fazer mal. Ou se tinha ou não tinha, vai lá no mecânico, meu filho. Não coloque a igreja num rolo de uma coisa errada sua, amém? São essas coisas que continuamente acontecem. E como já pegaram, já a onda, a, a, a moda agora é processar a igreja, falar que o pastor é ladrão. A moda agora é falar que o pastor é ladrão, que, que esses irmãos são é tudo ladrão. Entenderam? Como você pode ver, Excelência, tem muitas coisas na internet falando deles. Hoje você vai usar a internet como fonte de verdade? A internet diz que Jesus não existe. A internet diz que Jesus tem um caso com Maria Madalena. A internet, ah, mas, mas são pessoas estudadas, historiadores, geólogos, geógrafos, cientistas. E você vai acreditar no cientista porque ele foi lá, sentou no banco da faculdade, ouviu um professor falar que Jesus é uma besta e ele sai dizendo que Jesus é uma besta? Você vai acreditar porque ele é cientista? Então não é porque uma pessoa tem graduação, tem estudo que o que ela fala é verdade. Então essas coisas continuam acontecendo, lamentavelmente. Não faça negócio, não empreste dinheiro para ninguém. Não empreste, não doe. Olha, pelo amor de Deus, se quiser fazer, se, se esteja, já tenha condições de sair no prejuízo. Se você vai te fazer falta, fulano não te pagar, não vem cobrar da igreja, pelo amor de Deus. Essa postura não nos cabe. Pedir para ninguém pedir dinheiro emprestado para você, amém? Agora, se você não, eu conheço o irmão, sou vizinho dele, sou cunhado, sou primo, não, pode fazer, tem problema, é uma coisa entre você e ele. É isso que continua acontecendo, esses processos que ela fala, mas não tem nada a ver com a igreja. A empresa, a, a, as empresas, não, os, os réus alegaram que haveria o trabalho voluntário, então a prestação de serviço está aí, está dada, está provada, está tá admitida, mas eles não provaram que esse garçom estava trabalhando voluntário. Nem ele, nem a senhora Ivaneide Maria de Souza, que a sentença também é, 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 menciona o depoimento dela, que diz que trabalhava primeiro numa casa de, de um dos os dirigentes lá, fazendo limpeza, cuidando de criança, e depois foi trabalhar no comércio de laticínio. Comércio de laticínio. O que é, que é que se espera que se tenha atendendo num comércio de laticínio? Empregado. Ele é voluntário? Não existe isso, não existe essa figura. Né? Cabia aos réus provar como que eles eram voluntários lá no comércio de laticínio. Ou então a Priscila Aparecida Antunes no comércio de doces. Faziam doces para vender. E para quem que ia o dinheiro? O dinheiro ia. Para as pessoas prepostas do, dos réus, é, é, alguns chamados de evangelistas. Né? Então, excelências, o que nós temos aqui, nós vamos, se nós esquecermos, abstrairmos dessa questão religiosa, o que nós temos é réus que têm vários empreendimentos, eles não têm só a fazenda, eles têm vários empreendimentos, e que, essas pessoas que eles arregimentam vão trabalhar nesses empreendimentos. Eu não tenho empreendimento nenhum. Vendo goiabada, cascão. Se alguém quiser, eu procure depois. Algumas testemunhas falam: o tempo que trabalhar. tem quatro anos, tem muitos anos trabalhando e recebendo somente sapato, roupa, medicamento, só isso. Né? Quer dizer, eles não ficam com o dinheiro que eles produzem, eles passam esse dinheiro totalmente para o empregador. É empregador, né? quem trabalha, e não tem nenhuma dúvida de que tem subordinação. A questão da subordinação está clara, somente aquele primeiro testemunho que eu mencionei, o Devanir, é que vai dizer que tem autonomia, mas nenhum dos outros tem. Eles trabalham, produzem. E depois entregam o que recebem para o empregador. Eles não têm salário. A, a relação é pessoal, é não eventual, é remunerada em natura né? à medida que o empregador deseja e dá aqueles, é, o que eu já falei, o sapato, a roupa né? e o remédio e é mediante subordinação. Eles não têm a possibilidade sequer de pegar uma parte do dinheiro. Para comprar um remédio para o filho, porque eles têm que pedir esse remédio para o evangelista ou para outro dos prepostos da empresa. Então, excelências, é, a questão que eu chamo a atenção também é do ônus da prova. A relação de emprego está aí, está provado que essas pessoas estão trabalhando, e os réus é que tinham que provar que não é relação de emprego, que é outra coisa. E eles não provaram. É relação de emprego, sim, e é uma relação de emprego precária. Outra coisa é que a sentença ela se baseou exclusivamente na prova produzida nas, nas testemunhas ouvidas em juízo mediante carta precatória. Ela ignorou totalmente as provas produzidas não só pelo MPt, mas pelo MPF, pela Polícia Federal e pelo Ministério do Trabalho. Vossas Excelências devem ter visto nos autos que foram feitas diligências conjuntas entre essas instituições. Agora, se a presunção de veracidade, se testemunhas aqui foram depor para a Polícia Federal e o, e o depoimento delas não vai ser considerado, não vai ser analisado e não vai se dar um peso para esse depoimento, né? fora as outras provas que se têm nos autos, então eu gostaria. É, é, de muito respeitosamente pedir ao excelentíssimo relator que reveja o voto. Não sei se o que eu falei faz, fez com que vossa vossa excelência refletisse sobre algum desses aspectos, mas se se aconteceu isso, que então é, pedisse pedisse vista e, e repensasse o voto de vossa excelência, ou então que os demais votantes não Adiram ao voto. Muito obrigado. Juiz, repensa o que você fez. Repensa, juiz. Você, você, tem que repensar o seu voto. Cadê a prova que ela apresentou? Alguém viu alguma prova? Cadê as evidências? Cadê as pessoas? Cadê os, os, os escravizados? Toda língua que se levantar contra ti não prosperará. Em juízo, tua condenação. Da arma forjada cairá por terra, então não tem evidência de nada, e quando ela fala, repensa, seu juiz, a Polícia Federal foi lá, seu juiz, a Polícia Civil foi lá, as polícias, o Ministério Público foi lá, o Ministério Público do Trabalho foi lá, repensa. O juiz vai começar assim: esse pessoal aí tá achando que é o dono da verdade. Eu tenho que repensar. Que eu tenho que pensar igual a eles, é isso. Eu não posso pensar a verdade do fato. Eu tenho que pensar igual a eles. Repensa, juiz. Torna-te atrás. Maldição teu Deus e morre. Foi o que a mulher de Jó falou para ele. Ou, oh, se Deus o ama, que o livre, disseram para Jesus. Foi ou não foi? Não, o juiz falou: não. A verdade é a verdade. Não tem que ser repensado. Você não é. O dono da veracidade, da verdade. Mas ele vai usar a palavra mais própria. Vocês não são o dono daquilo que é real, da realidade. Vocês não trouxeram a mim coisas reais. Vocês trouxeram palavras. Eu quero realidade. Vocês acham que vocês são os donos da realidade. Vocês querem formar uma realidade, eu tenho que acreditar nela. Vai entrar agora, só que a Câmara não está voltada para o juiz desembargador, aliás, mas depois vai ter a sentença escrita. Quem quiser ver, veja também. Se aconteceu isso, que, então, é, pedisse, pedisse vista e, e repensasse o voto de Vossa Excelência, ou então que os demais votantes não adiram ao voto. Muito obrigada. Muito bem. É, aqui votam. Meu, que o desembargador. Presidente, eu gostaria de, de, de. Pois não, doutor Bozão, o senhor tem a palavra. É porque é, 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 a data vênia está é, é, me parecendo que o Ministério Público, assim como a Polícia Federal, assim como o Ministério Público Federal, quer ser mais realista que o Rei. Você vê, ele não precisava falar mais nada, porque ele já tinha dado os votos. E no começo ele falou: eu nego o provimento. Não adianta pedir de novo, falar de novo, eu nego. Já analisei, já reanalisei, já analisei de novo. Não bastasse isso, a turma inteira analisou, ele vai dizer. Ele não precisava fazer isso, já acabava a sessão e pronto. Mas ele não, ele deu a ela, graças a Deus, para ficar registrado para nós todos: graças a Deus, graças a Deus. Ele deu para ela a oportunidade de falar as mesmas coisas e ouvir as mesmas verdades. Entenderam agora? Aí ele falou: esse pessoal pescador da realidade, é Ministério Público, Ministério Público Federal, Ministério do Trabalho, é Polícia Federal. Nós analisamos aqui, gente, nosso trabalho é via a verdade. Você acha que o juiz fica sentado debaixo do pão de sorvete? Ele vai, ou oh, vai buscar prova. Você vai em tal lugar, você baixa isso aqui, você vai no banco lá e pega o extrato. Você vai. Ele pede para a equipe dele elaborar. As provas necessárias para dar o veredito dele. Ele não dá assim, ah, hoje eu vou condenar alguém, ah, estou com vontade de julgar uma pessoa inocente. Não, ele analisa. Esse é o trabalho justo dele. Olha aí. Aqui votam o desembargador. Pre desembargador. Presidente, eu gostaria de. Quer falar? Pois não, doutor Bozão, o senhor tem a palavra. É, é porque é, é, a data vênia está é, é, me parecendo que o Ministério Público, Assim como a polícia federal, assim como o Ministério Público Federal quer ser mais realista que o rei. Oh! Quer ser mais realista que o rei, o soberano. Eles querem ser soberanos, mais que o soberano. Eles querem ser mais realistas que o rei. O rei é o soberano. Eles querem ser além do soberano é a verdade, gente. É simplesmente incontestável. Quer que os, os trabalhadores sejam é, é, reconhecidos como escravos quando eles próprios dizem que não são escravos. Oh, aleluia! Vocês perceberam? Gente, você quer dizer que eu sou negão, mas eu não sou negão. Você quer dizer que eu sou, eu fui estuprado? Eu digo para você, gente, eu não fui estuprado. Aí o juiz fala, ah, ele mesmo está dizendo que não foi estuprado. E nem o um laudo pericial lá do IML né, faz a avaliação, diz que ele foi estuprado, violado nos seus direitos. Mas você está dizendo que ele foi roubado. E ele está dizendo, eu não fui roubado, que eu não tinha nem nada para ser roubado. Oh, você saiu na rua e roubaram 5 mil reais. Eu, disse, não, mas eu nunca tive 5 mil no bolso, como é que me roubaram que eu não tenho? Então é isso que está acontecendo. O juiz está dizendo... As próprias pessoas, ó, então ele tem testemunho das pessoas, é ou não é? Ele mandou a equipe de lá. As próprias pessoas estão dizendo que ninguém que foi escravizado. E se escravizado fosse, quer dizer que eles estão escravo lá até hoje? Durante esses um, dois, três, quatro, cinco anos? São tão escravos que não foi polícia, não foi resgate, não foi bombeiro, não foi ministério público, não foi ninguém resgatar esses escravos, deixaram eles lá dentro da senzala? Para e pensa, gente! O escravo está gostando de ser escravo? O escravo tem carro, anda de avião, os filhos dele usam aparelho na boca, faz a plantação dele, tem o quinhão dele. E você vai dizer que ele é escravo? Hã? Eu que estou na goiabada cascão, que sou escravo, que acorde de manhã para vender até a noite. Escravo das dívidas. Vocês estão entendendo? Então ele está dizendo, ninguém disse. Ele vai dizer agora de novo, volta esses 10 segundos aí. Ninguém disse, as próprias pessoas falaram: nós não somos escravos, nós somos trabalhadores, nós somos empregados. Já não dentro de casa? A mulher está fazendo pão para vender? Ela não é. Que mulher inteligente faz pão para vender, viu? Para ajudar o marido nas contas de casa. Aí eu não sei fazer pão. Aprende? Sabia mentir, sabia roubar, sabia fofocar, não sabia? Sabia enganar, sabia ter raiva, sabia ter ódio, sabia seduzir. Não é verdade? Sabia ver novela, sabia tudo. Não sabe fazer um pão? Eu também não sabia. Vai aprende. Fogãozinho lá de casa é quatro bocas. Comecei a fazer, fui fazendo, fazendo. Oh, me ajuda aqui, pessoal. Pessoal, me ajuda aqui. Fui fazendo, daqui a pouco eu comecei a vender bolo na rua. Pão. Como é que eu vou arrumar emprego, meu filho? Quando a pessoa digitar meu nome lá, bandido, ladrão, escravizador. Tantos crimes nas costas, Vou arrumar emprego aonde? Fui vender bolo. E aí que tá melhor do que trabalhar registrado. Viu? Nada conta quem trabalha. Continue no seu trabalho, viu? Pelo amor de Deus. Então é isso. Seu filho te ajuda e amanhã teu filho vai processar você porque você fez ele amassar o pão. Imagina se pode uma coisa dessa. É isso que ele está dizendo. Ele está trabalhando, mas ele não é empregado. Minha filha, por favor, filha, lava o banheiro. Sua filha, dentro da sua casa, não é filho dos outros, não. Mãe, você vai me dar quanto para lavar o banheiro? Vocês já não viu isso? Vocês que foram com filha já falaram: Mãe, quanto você vai me dar? Mãe, se eu fizer isso, você pode fazer aquilo, não é assim? Não ocorre isso. Solta aí. Pois não, doutor Bozão, o senhor tem a palavra. É porque é, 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 a data vênia está é, é, me parecendo que o Ministério Público, assim como a Polícia Federal, assim como o Ministério Público Federal, quer ser mais realista que o rei. né Quer que os, os trabalhadores sejam é, é, reconhecidos como escravos quando eles próprios dizem que não são escravos. Né? Eu não trabalharia nessa condição, porque, inclusive, eu não sou protestante ou evangélico. Mas eles se declaram evangélicos, acham que está tudo certo, se declaram trabalhadores voluntários. Então, não se pode fazer. Enquanto o país for livre enquanto né? oh, o país for livre! Enquanto o país for, você é livre, meu irmão. Para andar a pé, andar de carro, andar de bicicleta. Para andar de skate, andar de patins. Andar voando. Você é livre. Respeitando tudo, você é livre. Para ser trabalhador registrado, trabalhador autônomo, trabalhador camelô, trabalhador ambulante, trabalhador rural, trabalhador na área marítima. Você é livre para fazer o que você quiser. Porque você é livre. As pessoas são. Ele mesmo já disse, essas pessoas não são escravas, elas são. Livres. livres, mas eles se declaram evangélicos, acham que está tudo certo, se declaram trabalhadores voluntários, então não se pode fazer enquanto o país for livre, né? É, é o próprio titular do direito é que vai dizer qual é o direito. O titular da pretensão é que o Ministério Público parece que não menciona uma única reclamação desses. Não mencionou uma única reclamação. Não tem uma única prova. Volta aí quem está falando seu é o desembargador. Olha lá. O Ministério Público não menciona uma única. Vai lá ver se o desembargador está mentindo. Os desembargadores, os assistentes, os juízes. Continue. É, não é o evangelista que está dizendo, não. Não é o obreiro o cooperador que está dizendo, não. Quem está dizendo é o desembargador. Vocês estão acusando, mas não mencionam uma única verdade, um único fato. Continue. Ah, é, é o próprio titular do direito é que vai dizer qual é o direito. O titular da pretensão é que o Ministério Público parece que não menciona uma única reclamação desses. Cidadãos contra a, a, a. Cidadãos não são escravos, exercem o direito de cidadania, ir e vir. O juiz falou bem, não é desses escravos, é desses? Cidadão. Cidadãos. Continue. O Ministério Público parece que não menciona uma única reclamação desses cidadãos contra a, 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 as reclamadas. Né? E não há prova nenhuma de que eles tivessem. A, a liberdade de ir, vir é, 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 de, dessas empresas. Glória a Deus! Não existe prova? Isso aí é um já é um grupo, um número de juízes. Ele não tá falando só em nome dele, é ele e inúmeros desembargadores que analisaram de forma unânime. Todos concordaram que Aleluia. não há provas. Todos, não foram alguns não. Ninguém dá graças a Deus em nome? Aleluia. Meu Deus do céu! Você está na pandemia, você não está na muderia, não. Ninguém está muda aqui, não, gente. Continue. O Ministério Público parece que não menciona uma única reclamação desses cidadãos contra a, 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 as reclamadas. Né? E não há prova nenhuma de que eles tivessem a, a liberdade de ir e vir é, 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 de, dessas empresas. Por que será que nenhum deles... Oh, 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 oh. Por que será, hein? Por que será que nenhum deles fala nada? Será, hein? Vocês estão tá percebendo? O juiz é esclarecido, gente. Continue. O Ministério Público parece que não menciona uma única reclamação desses cidadãos é né? contra a, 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 as reclamadas. Né? E não há prova nenhuma de que eles tivessem a, a liberdade de ir e vir é, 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 de, dessas empresas. Por que, que será que nenhum deles saiu e reclamou dizendo-se que teria sido reduzido é, a um trabalho escravo? É o que eu me pergunto, né? O, o a, a religião evangélica está crescendo no país? E se ser voluntário, crime for, vai ter que prender todo mundo. Se a maior religião vai ser a evangélica a protestante, ele diz, e é errado ser voluntário, então vamos ter que prender! Bom, né? Será que tem cadeia para todo mundo né, não? Hã? Cuidado, você que é voluntário aí, hein? Mas graças a Deus isso não existirá. E não há prova nenhuma de que eles tivessem a, a liberdade de ir e vir. É, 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 dessas empresas. Por que, que será que nenhum deles saiu e reclamou dizendo-se que teria sido é, induzido a um trabalho escravo? É o que eu me pergunto. Né? O, o, a, a religião evangélica está crescendo no país. É, Estima-se que logo, logo, eles serão a maioria. O sujeito quer trabalhar de graça, por força, de crença religiosa, o que, é que eu posso fazer? Opa! <laughs> é! O juiz falou, a pessoa por força da fé dela. O que, é que eu posso fazer? Eu sou o um juiz, eu não posso fazer? Porque é um direito seu de, ir, de vir. Quer pintar a parede de preto? Pinta. Quer pintar de roxo? Pinta. Quer de branco? Pinta. Quer quebrar a parede? Quebra. É a sua parede, é a sua casa. Dentro da sua vida é justo, não tá fazendo mal para ninguém? Pode fazer. O que, que eu, juiz, posso fazer? Por que, que vocês vêm para mim fazer alguma coisa? É de se estranhar que não teve uma pessoa que veio aqui reclamar um direito. O juiz Léo é de se estranhar isso aí, não é? Ô, ministério, você está defendendo quem? Qual é o nome da pessoa mesmo que você está defendendo? Porque não tem nenhuma pessoa aqui, ué. Ah, são 380. Tá, mas cadê o nome de uma delas? Só para me falar com elas. É então é porque é, é, não tem não não okay. tem nunca teve nunca jamais terá em nome de Jesus o a, a religião evangélica está crescendo no país estima-se que logo logo eles serão a maioria o sujeito quer trabalhar de graça por força de crença religiosa o que que eu posso fazer né a não ser lamentar eu não posso fazer nada, de modo que eu mantenho o meu voto eu não mudo a minha opinião, eu mantenho o meu voto o que é certo, é certo eu não mudo, o que a senhora falou aí não evidenciado, não provado mas as suas palavras, não mudou nada a minha decisão, porque eu fiz a verdade agora vai entrar um outro juiz mais elevado que é um desembargador Falando, eu faço coro, eu canto igual. A minha voz é a mesma do meu amigo que falou agora o, o boson, né? Eu, eu falo a mesma coisa. A pessoa tem liberdade de fazer o que quiser, e vir para onde quiser. Emprego não é trabalho, trabalho não é emprego. Se a pessoa quer ter a fé dela, o que, que eu tenho a ver com isso? Eu não julgo diferente, não, ele está certo. Porque quando eles divergem, eles divergem, né? Porque cada um tem uma cabeça. Falou, não, é a mesma coisa coisa bonita ele vai falar pouco mas vai falar bonita hein é, desembargador Milton Chibal microfone doutor Milton por favor é, senhora presidente eu acompanho o relator é, também fazendo cor essas observações feitas por ele é, nós não podemos entender que toda relação de trabalho seja uma relação de emprego pronto Deus. Glória a Deus. Aleluia, você cara. trabalha para Jesus, mas é emprego remunerado, meu filho? Você trabalha ajudando seu vizinho, sua vizinha, seu irmão, sua irmã. Você varre a calçada da vizinha e depois processa ela que você quer 100 reais na tá diária. Você é diarista. É isso que ele está dizendo. Pode voltar, é 10 segundos só, que nós tem um minuto para acabar o vídeo. Desembargador Milton Chibal. Microfone, doutor Milton, por favor. É, senhora Presidente, eu acompanho o relator é, também fazendo coro essas observações feitas por ele. É, nós não podemos entender que toda relação de trabalho seja uma relação de emprego. Agora, irmãos, você sabe que Deus não se deixa sem testemunho. Ela falou que não se pode entrar em questões de religião. E o Senhor Jesus Cristo, maravilhosamente, sempre mostra a sua bondade conosco. Esse último, porque os últimos serão. Os primeiros, esse último desembargador que vai voltar, tem sobre a cabeça dele um escrito, dito: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja. Todos venha, seja feita assim na terra como no céu. Tá lá o Pai Nosso em cima da cabeça do juiz, olha que maravilha! Isso é Deus está acima, mesmo, meu querido. É a oração do Senhor aí, ó. Não era só de qualquer um não. É de Jesus lá. Vai lá, solta aí o Pai Nosso. desembargador Kleber. Bom relator, presidente. Amém, pode parar por aí. Irmãos, que o Espírito Santo abençoe a todos, que o Senhor Jesus Cristo acompanhe cada um. Nós estamos passando essa difícil fase de pandemia, todos os lares e famílias estão passando o mesmo. Graças a Deus, até onde eu sei, dentro dos que frequentam, participam da igreja, Jovens, crianças, velhos, não teve graças ao Senhor Jesus em um caso de morte, não é? Eu mesmo sou um dos que peguei e fiquei décimamente ruim mesmo, mas o Senhor Jesus deu graça não a mim, mas a todos que têm estado nessa situação. A gente ora, confia, entrega o caminho ao Senhor. É, acredito que não haverá mudança, né? diz que até o dia 30 está nessa condição, então não haverá culto. No próximo domingo, e no outro domingo também. Todavia, no domingo, apenas no domingo, se houver mudança de gente avisa, a igreja vai estar aberta para receber pessoas para atendimento, para orientação. Você que precisa de orientação, de atendimento, tem alguém que te discipula, te orienta, te instrui. Ou se você não tem e deseja, venha do mesmo jeito. As portas vão estar abertas, o atendimento vai ser dado. Nós não colocamos o horário porque a gente quer, são determinações que para igrejas tem que ser assim, não pode passar de seis horas por dia. Vai ficar aberto das oito às duas, Mais uma hora e meia a gente já quer estar encerrando as atividades. Eu só peço que vocês todos orem, para que falta um processo, que é o criminal, que além de originar prisão e outros foragidos, também contribuiu para que bens de pessoas, Contas bancárias, imóveis, carro e coisas semelhantes a essas, fossem e estão até hoje bloqueados. E o que também nos inibe de ter certas atividades e comunicação. É, no meu caso, até pediram para mim vir aqui falar e eu vim, mas na condição de réu, de julgado, que aconteceu com o que eu me encontro, não posso ter certas comunicações, porque é violar a decisão que o juiz deu. Todavia, nada impede da gente viver e falar do amor de Deus em nome de Jesus. O Espírito Santo tem dado graça para mim, mas tudo isso é um único propósito. Deus mostrar que está com a igreja e, sobretudo, está com o pastor. Para que as palavras que ele pregou e tem pregado e as pregações que todos os dias a gente ouve no aplicativo aí no Rádio TV Verbo, a gente aprende. Você tem que colocar no seu coração o firme propósito de ser um discípulo fiel. Não queira ser um frequentador da igreja. Você quer é o mais fraco, o mais frágil, o mais pequeno. Você que se sente a pior pecador, o pior pecador, o mais indigno do reino dos céus. Eu, quando vim para a igreja, vivi uma vida promíscua, profana, sem Deus, uma vida beligerante. Embora conhecia Jesus, um Jesus fake, mais ou menos, buscava tendo temor a Deus, mas não conseguia me acertar. Quando eu vim para a igreja, eu ouvi uma pregação. Fim só para agradar uma pessoa que me trouxe. De tanto que eu gostava, ainda gosto muito dela. Não vim para ser salvo, porque eu não acreditava que alguém tão mal ou tão pecador como eu, tivesse oportunidade de salvação. Eu acreditava que Deus podia salvar qualquer um, até o diabo, menos eu. Quando a pessoa se sente com a sua consciência pesada, é assim que ela pensa. Eu vi o pastor pregar que em dadas circunstâncias eles também... Foi o primeiro culto que eu vim. No púlpito ele dizia, olha, ainda que eu não seja salvo. Eu falei, olha, o que eu estou fazendo aqui? Não é igreja que ninguém vai ser salvo, eu não vou vir aqui, não. Mas ele disse, ainda que eu não seja salvo, eu vou lutar até o fim para que meus irmãos e amigos, o evangelho seja anunciado, eles sejam salvos. Eu pensei comigo mesmo, ora, isso aí não tem como, porque se um cego e alto cego, ambos vão cair no abismo. Porque, assim, o, o mal do pecador, é de vez falar, amém, Senhor, em nome de Jesus eu quero isso na minha vida, é procurar um versículo, um texto para contestar, porque já é o espírito da altivez. Eu estava desgraçado, destruído, arruinado, morto, condenado, sem Deus ainda achando que quem está pregando está errado. Eu sei que vocês passam por isso também. Não todos, mas parte. Talvez 1%, talvez 99%, quem sabe é Deus. Então era assim que me sentia. Aí depois eu fui entendendo. Aí no final da pregação ele disse: e quando chegar lá na glória, estiver naquela fila do juízo final, Jesus ia dizer: olha, realmente você não ia entrar. Mas quem se converte de todas as transgressões que cometeu, quem reconsidera e deixa, alcança? Entra no gozo do teu Senhor, alcança a misericórdia. Então isso me moveu a falar do amor de Jesus Cristo. Isso deve mover você também para falar do amor de Deus. Jesus disse: indo pregar o evangelho, na sua casa, onde você estiver, tem esse amor. Amor pelos perdidos, amor pela obra, amor pela pregação, amor pelo sofrimento da cruz de Jesus Cristo, amor pelos necessitados. Ah, mas eu me sinto indigna, indigno. Exatamente assim, uma pessoa que tem temor a Deus, ela não se garante, ela não bate no peito e fala, eu estou salvo. Ela se diz. Pela graça sois salvos. Isso não vem de vós. Eu não sou digno disso. Isso é um dom de Deus. Então Deus te deu esse dom. Vamos ficar em pé e vamos encerrar. Amém? Curva a sua cabeça e você vai agradecer ao Senhor Jesus aí onde você está. Por essa decisão na justiça. Agradeça do seu jeito. Agradeça aí. obrigado, Senhor. Graças te dou, Jesus Cristo. Senhor, obrigado por tua misericórdia e graça. Por ter concedido essas decisões. Judiciais, desses desembargadores, obrigado Senhor, porque foi provado, foi provado, Senhor Jesus, que tudo é uma mentira, uma patranha, tudo é engano. Baixe sua cabeça, feche seus olhos, agradeça ao Senhor Jesus, faz mais, Senhor. Nós queremos porque a tua palavra diz que o Senhor faz infinitamente mais além daquilo que pedimos ou pensamos. Senhor, eu te agradeço, meu Senhor, eu te agradeço, meu Jesus. Te peço perdão pelas minhas misérias, pelos meus defeitos e erros. Senhor Deus todo-poderoso, criador dos céus e da terra, pai das misericórdias. Tanta misericórdia o Senhor cria e dá. O Senhor é pai das misericórdias para nos dar a cada dia, a cada manhã. Senhor, eu te agradeço pela pregação de hoje, pela palavra. Por esta gravação, Senhor, porque eu sei, Senhor Jesus Cristo, que não caiu uma folha de uma árvore, Senhor. Um fio de cabelo da cabeça, se não for a Tua permissão. E foi o Senhor que permitiu estas coisas acontecerem. E nós vamos continuar crendo em nome de Jesus Cristo. Nós queremos te render louvor e gratidão. Orar pelo teu servo onde quer que ele esteja. Que o poder do amor, da ressurreição, a potente mão do Deus vivo, nosso Senhor Jesus Cristo. Que a marca do sangue que sela os que são seus. E a unção do Espírito Santo continue acompanhando, guiando, livrando de todo mal e sentença do belial, Senhor. Estabelecendo o um império, o governo do nosso Deus, a força do seu Cristo em nome de Jesus. Num fardo leve e suave ao seu rebanho, que vem por tua misericórdia, Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que em nome de Jesus Cristo, o império da serpente das trevas cesse, quebre, seja desautorizado em nosso meio. E seja estabelecido a tua vontade, Pai. Em nome de Jesus. Que o Espírito Santo abençoe a todos no retorno aos seus lares dê uma semana, um mês de graça, vida, livramento da pandemia e do mal, do homem de Belial, que o Senhor Jesus Cristo os perdoe, os enriqueça de misericórdia, lhes dê a alegria da salvação e o um espírito voluntário, que sobre todos repouse a mão do Deus vivo, o espírito da glória de Deus. Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Até breve. Em nome de Jesus. Muito bem, então nós temos agora do Ministério Público, da relatoria do Dr. Boson. É o... Vamos ao. É 10-237-56, está na sala do Ministério Público. A, a senhora gostaria primeiro de ouvir o voto, doutora Marilena, ou gostaria de se manifestar antecipadamente? Gostaria de ouvir o voto, se for possível, Excelência. Pois não. Então, desembargador Boson, Vossa Excelência tem a palavra. Estou negando o provimento, presidente. Muito bem, doutora Maria Helena. É, esse excelentíssimo relator, excelentíssimos magistrados presentes, esse processo é um daqueles casos em que a gente fica com um pouco de receio de ferir sensibilidades. Não estou falando que é o caso de Vossas Excelências, mas porque assuntos como religião, política e futebol sempre. Costuma acirrar os ânimos. E nós temos aqui um caso que eh, envolve uma entidade religiosa, mas que, felizmente, o nosso processo, o processo do Ministério Público, não tem nenhuma relação com a religião, somente com o direito do trabalho. Então, não importa quais as atividades desenvolvidas pelos réus, o que importa é que o direito do trabalho foi violado e o Ministério Público entende que tem que ser. Corrigida essa situação. É, infelizmente, a sentença de primeiro grau parece não ter é, é, pensado dessa forma e se apegou muito à questão da vontade dos trabalhadores e da liberdade religiosa. Mas não é isso que. não é a vontade dos trabalhadores que nós temos que tratar aqui. Porque o que a gente nota nos autos. É que esses trabalhadores estão na mesma situação que vossas excelências já examinaram inúmeras vezes, que são aquelas situações em que o trabalhador rural é aliciado com propostas fabulosas, com falsas promessas, para ir trabalhar numa fazenda, chega lá e não encontra aquela situação que ele imaginava, que foi dito a ele que estaria que ocorreria, né? Aqui é a mesma coisa. Não importa se é, é, foi a forma de aliciamento, né? O aliciamento pode ser feito de várias maneiras. Mas uma coisa é sempre constante no aliciamento, que é a, o fato de ter uma falsa promessa. Sempre existe uma falsa promessa que vai ser feita para que alguém saia da sua cidade, vá para outra, nessa outra ele vai ficar isolado da família. Vai ficar distante do seu local de origem e vai ficar mais vulnerável a sofrer, é, é, a, a se submeter a condições de trabalho mais degradantes. Então, a situação é exatamente a mesma. Os trabalhadores acreditavam que estavam indo para uma comunidade onde tudo seria de todos? Sim, eles acreditavam. E os trabalhadores rurais também acreditam quando o gato chega para ele e diz. Que ele vai ter alojamento limpo, alojamento confortável. Ele também acredita nas promessas. Né? Mas isso porque mentir, a falsa promessa, faz parte do aliciamento. E se eu declaro a minha vontade em cima de uma promessa que não é verdadeira, essa vontade está viciada. Mas a gente nunca perguntou para o trabalhador que é aliciado o trabalhador rural que vai para a fazenda e fica em condição análoga a escravo, se ele quis ir para lá. E o fato dele ter querido ir não muda o fato dele ter trabalhado em condições análogas a escravo. Né? Então, a vontade aqui é irrelevante. E eu queria chamar a atenção para isso, que os trabalhadores trabalhadores dos depoimentos todos que constam nos autos, só um, o senhor Devanir que está citado na sentença, é que vai dizer que encontrou a comunidade que ele esperava. Ele foi para lá, trabalhou do jeito que quis, não deu nenhum dinheiro para ninguém, simplesmente dividiam entre eles, segundo a versão dele, e ele ainda sobrava meio salário mínimo para ele, porque os outros não. Os outros todos vão trabalhar. Todos, inclusive os que a, a, são citados na sentença, eles vão trabalhar e vão receber somente roupa, sapato, remédio, medicamento. Receber, porque eles não têm dinheiro para comprar nem uma aspirina, nem um chinelo, né? Eles vão trabalhar lá durante vários anos e receber somente isso. É, então. Está claro que o, o, esse lugar idílico, essa comunidade que se pensava construir, ela não foi construída. E essa comunidade, quando a gente pensa em uma comunidade assim, a gente pensa numa fazenda que as pessoas estão produzindo juntas, e isso é muito interessante. Mas tem comunidade funcionando no restaurante Circuito das Águas, porque lá trabalharam o senhor. Pedro Alves de Moura e o seu Paulo Roberto Teixeira, Ao eles como voluntários. Ao lado dele estava o Silvio César Tito Galvão, como empregado. É possível isso? Trabalho voluntário em restaurante? Tem um garçom que é voluntário e um outro garçom que trabalha como, é, é, como empregado? Isso é inadmissível do ponto de vista. Trabalhista. A empresa, as empresas, não, os réus alegaram que haveria o trabalho voluntário, então a prestação de serviço está aí, está dada, está provada, está tá admitida, mas eles não provaram que esse garçom estava trabalhando voluntário. Nem ele, nem a senhora Ivaneide Maria de Souza, que a sentença também. É, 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 menciona o depoimento dela, que diz que trabalhava primeiro numa casa de, de um dos os dirigentes lá, fazendo limpeza, cuidando de criança, e depois foi trabalhar no comércio de laticínio. Comércio de laticínio. O que, é que, é que se espera que se tenha atendendo num comércio de laticínio? Empregado. Ele é voluntário? Não existe isso, não existe essa figura. Né? cabia aos réus provar como que eles eram voluntários lá no comércio de laticínio. Ou então a Priscila Aparecida Antunes, no comércio de doces. Faziam doces para vender. E para quem que ia o dinheiro? O dinheiro ia para a, as pessoas prepostos do, dos réus. É, é, é alguns chamados de evangelistas. né? Então, excelências, o que nós temos aqui... Nós vamos, se nós esquecermos, abstrairmos dessa questão religiosa, o que nós temos é réus que têm vários empreendimentos, eles não têm só a fazenda, eles têm vários empreendimentos, e que essas pessoas que eles arregimentam vão trabalhar nesses empreendimentos. Algumas testemunhas falam o tempo que trabalharam, tem quatro anos, tem muitos anos trabalhando, e recebendo somente sapato. Roupa, medicamento, só isso, né? Quer dizer, eles não ficam com o dinheiro que eles produzem, eles passam esse dinheiro totalmente para o empregador, é empregador, né? Quem trabalha e não tem nenhuma dúvida de que tem subordinação. A questão da subordinação está clara, somente aquele primeiro testemunho que eu mencionei, o Devani, é que vai dizer que têm autonomia, mas nenhum dos outros tem. Eles trabalham, produzem e depois entregam o que recebem para o empregador. Eles não têm salário. A, a relação é pessoal, é não eventual, é remunerada em natura, né? À medida que o empregador deseja e dá aqueles, é, o que eu já falei, o sapato, a roupa, né? e O remédio e é mediante subordinação, eles não têm a possibilidade sequer de pegar uma parte do dinheiro para comprar um remédio para o filho, porque eles têm que pedir esse remédio para o evangelista ou para outro dos prepostos da empresa. Então, excelências, é, a questão que eu chamo a atenção também é do ônus da prova a relação de emprego está aí está provado que essas pessoas estão trabalhando e os réus é que tinham que provar que não é relação de emprego que é outra coisa e eles não provaram é relação de emprego sim e é uma relação de emprego precária outra coisa é que a sentença ela se baseou exclusivamente na prova Produzida nas, nas testemunhas ouvidas em juízo mediante carta pregatória. Ela ignorou totalmente as provas produzidas, não só pelo MPT, mas pelo MPF, pela Polícia Federal e pelo Ministério do Trabalho. A, a, Vossas Excelências devem ter visto nos autos que foram feitas diligências conjuntas entre essas instituições. Agora, se a presunção de veracidade, se testemunhas aqui foram depor para a Polícia Federal, e o, te, e o depoimento delas não vai ser considerado, não vai ser analisado e não vai se dar um peso para esse depoimento, né? fora as outras provas que se têm nos autos. Então, eu gostaria é, é, de muito respeitosamente pedir ao excelentíssimo relator que reveja o voto. Não sei se é o que eu falei. Faz, fez com que vossa, vossa Excelência refletisse sobre algum desses aspectos, mas se, se aconteceu isso, que então é, pedisse, pedisse vista e, e repensasse o voto de Vossa Excelência, ou então que os demais votantes não adiram ao voto. Muito obrigada. Muito bem. É, aqui votam o desembargador... Mesmo. Presidente, eu gostaria de, de, de... Pois não, doutor Bozão, o senhor tem a palavra. É, é, é que a data vênia está é, é, me parecendo que o Ministério Público, assim como a Polícia Federal, assim como o Ministério Público Federal, quer ser mais realista que o rei. Né? Quer que os, os trabalhadores sejam... É, é, reconhecidos como escravos, quando eles próprios dizem que não são escravos. Né? Eu não trabalharia nessa condição, porque, inclusive, eu não sou protestante ou evangélico. Mas eles se declaram evangélicos, acham que está tudo certo, se declaram trabalhadores voluntários, então não se pode fazer. Enquanto o país for livre... Né? É o próprio titular do direito é que vai dizer qual é o direito. O titular da pretensão é que. O Ministério Público parece que não menciona uma única reclamação desses cidadãos contra a, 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 as reclamadas. Né? E não há prova nenhuma de que eles tivessem a, a liberdade de ir e vir. É, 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 de, dessas empresas. Por que, que será que nenhum deles saiu e reclamou dizendo-se que teria sido é, induzido a um trabalho escravo? É o que eu me pergunto. Né? O, o, a, a religião evangélica está crescendo no país, é, estima-se que logo, logo eles serão a maioria. O sujeito quer trabalhar de graça, por força de crença religiosa, o que, é que eu posso fazer? Né? É, a não ser lamentar, eu não posso fazer nada, de modo que eu mantenho o meu voto. É, desembargador Milton Tibau. Microfone, doutor Milton, por favor. É, senhora presidente, eu acompanho o relator. É, também fazendo cor essas observações feitas por ele é, nós não podemos entender que toda relação de trabalho seja uma relação de emprego desembargador Kleber com relator presidente portanto eu proclamo o resultado a unanimidade nos termos do voto do relator